O layout dela para vocês, vocês já conhecem, mas eu vou mostrar novamente. Bonito, né? Show de bola. Nós também colocamos, habilitamos a câmera original do iMid na mídia. Fica até mais bacana porque o iMid tem uma tela meio que monocromático ali, né? Fica meio escura. E na central multimídia você consegue distinguir que aqui a parte de baixo é o para-choque do carro, ó. Que a câmera tem muito mais, a tela tem muito mais qualidade do que a visor lá em cima, ó lá. Fica meio preto ali, você não consegue saber se aquilo ali é o final do para-choque. Então isso é bem bacana também. Engatou, volta na tela que tava. Ó. Temos aqui o YouTube, ó. Você processador octa-core, ela processa muito rápido. Posso fazer duas telas aqui fácil. E aí aqui eu colocaria, por exemplo, o Waze, ele não tá aberto, mas eu posso abrir que ele vai aparecer ali, ó. Tá muito fácil de mexer. Show de bola, né? Posso deixar o Waze aberto em segundo plano e dar um expandir aqui, ó. Ou vir aqui e dar um expandir do próprio YouTube. Muito bacana também. Nós deixamos instalado na central multimídia um aplicativo de TV. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Ó lá. Já estava até aberto, fica até mais prático, mais rápido de funcionar. Posso voltar aqui, pegar esse cara aqui, ó. Tem uma qualidade boa também, ó. Vem um comercialzinho, só pular o comercial de 5 segundos. Aqui, pronto. E aqui, ó. Aí, ó. E agora eu venho aqui e dou um expandir. Pô, Turce, agora boa tarde para todo mundo. Pois é, esses pescadores que você falou, eles fizeram vigília aqui praticamente todos esses dias. E aí você pode chamar o rádio, tudo muito prático, fácil de mexer. Mostra os rádios também lá no iMid, ó. É isso aí, pessoal. Mantemos o USB do braço descanso funcionando, habilitamos ele também. E o segundo que você pode fazer, essa central multimídia, além de ser Android, ela faz Apple CarPlay e Android Auto, tá? Então aqui está conectado no telefone do cliente. Nós vamos mostrar o Android Auto funcionando, ó. Fácil, rápido demais, ó. Que bacana. Você tem o seu telefone ainda também na palma da mão aí, simples e objetivo. Então isso é muito legal também dessa central multimídia. E é isso, por esse vídeo é só. Siga a gente nas nossas redes sociais aí, Instagram, Facebook, YouTube. A todos um ótimo final de semana. Sabadão hoje, dia 6 de agosto. Passou uma moto aqui muito barulhenta. Fiquem com Deus aí. E se Deus quiser, até a próxima. Central Multimídia New City G9, hein? Ó. Fazendo uma panorâmica do painel. Ó que bacana, né? Isso aí. Forte abraço a todos.